Titan. Just call it roundabout. Rotunda, isto em Brasil vai ser mais engraçado. Então chama-lhe sífilis e pronto. Se bem, puto, se bem. Ah, isso, é isso. É isso, mano, é isso. Sim, caralho! Medalina! Não vais passar. Ah, passou! Tenho de lembrar de me sentar no início do voo. Estamos a começar a ficar babacas, Francisco. Estou em Miku. Porque estás em Tupi. É só o rei. E caralho, o público ia fazer sing-along da música do Bad Bunny. Foi para aí, é? É que não é a música com que... Está bem que eles são de Porto Rico, é normal que saibam as músicas dele, mas... Não é a música com que ele costuma entrar. Não, não, aquela música pareceu ser um som recente. Isso já foi tipo um espetáculo. E este espetáculo foi? Foi fantástico, fantabulástico mesmo. E vai lá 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 para que juguemos. Boa. Been there, done that. Estás a gozar, caralho. Puta-se, pá. Não! Vamos! A sério? A sério? A Vamos, sério? Caralho. Eu já fui. Vixe, mano. Acredita, João, que eu nunca se sabe lá no fim. Não. Não é impossível. É. Agora é. Agora é, sim. Não tinha chegado, mas sim. That's not fair. What do you mean not fair? Está muito mais rápido. Muito mais rápido o quê? Como há tão pouco tempo. Antes das rondas. Mas o loading está maior. Mais ou menos. Vou-te provar isso, já. Boa, já fiz merda.
pá. Caralho, pá, quando sou eu que cheguei em primeiro. Foi quase perfeito. Como é que ainda só passou esta gente? Será que não vai passar gente suficiente? Nah. Não sei. Vai chegar mesmo. Eixo! Ai! Guerra ambiental. Damn it, Bertram! We said biological warfare was. Damn it, Bertram! We said biological warfare was out of question. Out of question, que ele não disse. Não sei, eu não sei. Pois é, faltava mais essa parte também. I'm really solid in this one. What the fuck? É a revolta das máquinas. Por que as pessoas não são boas nesta? Não estás sempre seguro. Já fomos eliminados nesta ronda. Que? Já fomos eliminados nesta ronda. Acho Estava a ver, caralho. Am I leading the way? I think I am. Será que é desta que eu ganho esta ronda? Fucking finally, meu.
E aquela ronda com aquela parte final em que podes cair para a frente e depois teres dificuldade a vir para cima. Hã? Chateado, o jogo fiz-me fora do jogo. Achas que eu não ganhava se estivesse aqui e eras bom? Não sei, não sei. Já estás no jogo outra vez? Yeah. Vou para a final agora. Eu não sabia que ia ganho. Quando estes dois acabarem. O quê? Não sabia que ia ganho. Tinhas ganho? Tinha ganho, né? Tipo, podia fazer uma streak, mas não. Ah. That's what the fuck. Vai, gato. Gato com o outro. Foda-se. Ah, ela não se agarra. Parem. Pá, que estúpido merda, pá, foda-se. Esta parte final, né? Opa, não acredito. Tomei, peguei. Caguei. Foda-se. Já fodi. Peguei pelo meio. Opa, estou sempre estúpido, pá. Não, pá! Não acho que esquece, esquece! Vai para a esquerda. Vai para a esquerda, ainda dá, vai para a esquerda. Não dá nada, já está de tanta gente, já foi. Que merda, eu tiro pela esquerda o tempo todo. Faz este soco, caralho. Eles não podem fazer merda, não é impossível. Olha aqui, logo ali um. Puxa, é. Principalmente assim. Tu viste gajo aí? Ah, ainda. Ah, what?
Epá, e o que é isto? Foda-se, isto é fodido. Já estou a criar merdas muito fodidas. Sério? Boa, boa, boa. Isto foi do início, nessa. Pá, estás a gozar. Já fui, né? Let's fucking go. That's what I try to do. You corruption! Cube corruption is a mystery. Oh yeah! I was down and out! Ah! Já achei muito burro! Agora foi-se! Perdeu por causa dessa idiotice! Idiotice! Ainda passa, se calhar! Ainda passa! Isso mesmo! Why do you call them legs and we call them hands? What the fuck, bruh? Why? Oh, it's the first leg. Ah, a primeira mão. Um gajo traduziu mal isto desde o início. Au, eu me fechei. Oliveira 90. Opá, adoro, adoro. Adoro esse vento. Esse vento aí está mesmo bem feito, mano. Está mesmo ventoso, puto. Ventoso mesmo. Oh, o gajo falhou. Vai chegar aí. Portanto, eu continuo a fazer merda. Eu quero ir para os postos, tá? Vitoire! Nunca tive problemas com este vento como estou a ter agora. Ridículo. Eu acho que não fiz falha, eu acho que não falha nada na roda toda. O cabelo caiu para a frente. É Suavidade na rata, suavidade na rata. puta de merda de modo. Bounce party. Estou a ficar tão pouco tempo. Bubble trouble. Button bashers. Cosmic highway. Olha, feel struggle, let's go. Vamos a queixar. Mano, o que é que ainda começo, mano? I can still win it. I can see clearly, Paul. The rain is falling. It's gonna be Paul I. Paul A I. puta do pompa! Sunshiny Paul. Ai meu Deus, o erro que eu ia fazer. Bora, Sunny. We can make it. Told you I could still make it. Win's a win.
Não! Já, demora muito tempo a cair, é na boa. É, vai chato isso. Sem me dar essa porra. Já estou pino. Go fuck yourselves, people. As pessoas te fizeram. Everything. Yeah, Cube Corruption! É, este fim de semana, não sei. Against my better judgment, man. Ah, e agora. Já me fodi. Não, Janito. Acredita. Bem, fiz aquilo com uma smoothness. Aquele bacana já ali e tal. What the fuck? Esta gente, pá. Falha, cabrão. És o único, pá. Oh, falhou. Não need to risk it. Vamos! Disse vamos, mas nem estava a slidar, portanto. Falei assim demais, mas pronto. Play it safe. That's all playing it safe. Indeed it ain't. Opa! Foda-se. Não, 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 ainda dá! Tá ok, caralho. Agora já não, mas ainda podia ter dado. Que é a roupa? Não, a tua. Ou a da outra boy. Se calhar vou lá, não sei. Yay. Não sei se vou já foi para Major ou não. Chato, chato, não estás a jogar. É chatinho. Assumi isto é o teu último jogo. Ah pá. Parece é. A não ser que seja eliminado agora. Vais morrer, Chico. És fraco. Não, João. És péssimo, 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 Chico. Péssimo. Péssimo, Chico. Péssimo. Olha essa bola. Dá-lhe um beijinho. Ih, é maluco. É, já a gente se ia para o outro lado. Deixa. Agora aí vai para o lado. Oh. Nunca fui por acaso. Não dá? Tens de apanhar aquilo mesmo bem para ir para lá para cima. Isso é o contrário de ser eliminado! Se tivesse isso não era teu, não, não. Se calhar era no mesmo. I'm good at this one. Very simple to be fair. Comparing to others. Como é que fui eliminado? Que sou uma cotovia, uma
مكتوبية. You